moest bepara ribe arcer of kaminda e brandpuntenita. Ben moest ik doen die staan zo maar zo min die 10 meter voor die brandpunt. Automatica mene si no prepara riba e a sera e seta si antico ma fasi pa brandweer ku e brandpeut ta keda liber pero da bom pa pone comunidad na altura ku e brandpeut na e mes no mes keda maso meno di 5 meter of 10 meter for di je tiende lo planta pone stent na lo bin trempang pa pone stent pa nampo la cabeza gosa di nos carnaval e seta logico per tene cuenta manera ma bisa ero da pone bo stent na pa keda un distancia fu di brandpeut si dado caso algo sosa de e aria e nos puhusa e brandpeut na momento na difícil pa llega. Bitigo bisa tambe los fe de sei nos rende nan gusta wa carnaval e nos tabisa sempre maneira turanya pa tu rende tra un checklist. Digo nos to volver repetir esa que tu ain pa so ti ene ta sali fe cas biwa carnaval anto na nota tra checklist nanta lubida stof nanta lubida wea na candela nanta lubida costa in hier hier strika ding la cosa ding corriente e consequentemente nanta bingosa e después de gozo nanta e tristeza con ancast notei que me deve recomendar tu rende trobe pa tra un checklist pone kiko botin ku hasi ribaje na momento que coi tumologa botar diz scrap kiko barra se que vem ser gás se gás nota será para dentro trás de estou serei para fora agora vou serei para fora para ter mais garantia com nada pero nada lo nosso sistema com o gás ando saca tu custo corriente esse é lista assim não me tem que era da bom para tur rende de Corsó que minha comunidade de Corsó para trás e segundo botar nota e lista né botar diz scrap af ando botar seguro momento para bingo para carnaval na chegada de carnaval e na final de carnaval o bai na bocas back botar em bocas sano e salvo. Corsó tem 20 anos membro de Nação Unida e nota cumprido a lei de direitos de muita maneira mesurada. De acordo com o defensor de direitos de muita Kit Carlo, está mal contente com a maneira que o governo de turno atende com direitos de muita. De acordo com Carlo, depois de 20 anos, o governo saca um rapport riba e tema aqui e tem um rapport sem fundeci. A mim está mal contento. Estruturalmente, tu ainda conhece de 20 anos, como a voz se verá, minha opinião, uma me está parar, para que ponto de cumprimento de tratado. Para mim está contento, sim, com o nosso país, está pertencendo a um país no mundo, a reconhecer como se tem direito, dor com o tratado está conta para nós. Está conta 20 anos para nós, até é isso que está conta 20 anos para nós, se está podendo virar crítico. Pero me tem luz, para sobra. Recientemente, o ministro presidente, há uma comissão, um rapport de uma comissão nacional, que o governo a reconhecer que desse aparato é tem experto, não? Posso estar parse 20 anos largo, maneira aparato não está tem experto, pero de repente, é aparato é experto, tem a produzir um rapport. Pero me está crítico, trobe. Despe 20 anos, não? Com um tratado está conta para nós. Com nós, anha, 4 bia de Nações Unidas, o Comitê de Direitos Humanos na Genebra, é o comitê de mais alto de Nações Unidas, que está vigilar com o país que está tratado, governo. Tu rendes aqui o problema de muitos jovens de nosso país. Depois de 20 anos, que tu respeite pela intenção positiva que tem atrás de a intervenção do senhor Renato. Despe 20 anos, tu um rapport nosso batabada riba je? Despe 20 anos, tu um rapport sem um fundeixe, sem um underbow em nosso bispo holandês, sem um fundeixe financeiro, com também vai dar uma realce na e conclusão de é mais experto na de governo. Então, eu me tabisa, me tem medo que o governo também usa seu experto na como um. Em inglês, bisa window dresser, um prontstuk de lanto ventana, para bisa nós tem um comissão nacional, na atra duro, nós tem um rapport, com a recomendação que nós está anhando 20 anos acaba, do Nacional Umani, entre outros. Mas ali o senhor Carlo Aduna de conhecer,
O governo não assiste a recomendação de Nações Unidas de ter defensor de direitos de mucha oficial. Senhor Carlos Aduna de conhecer se o governo não de turno sigue corta de carteira não e evitar nos país para progressar, nós vamos sentir efeito aqui, roupa sério, de futuro. Nós temos agora que muitos não têm 20 anos. Passou a retratar como isso acontece 20 anos passado, a gente tem 20 anos. Se não tem 10 anos, no momento, a gente tem 30 anos, está a mamãe com o tato de Yuna acaba. Com a experiência, uma geração de experiência que não está respeitada na direita. O governo não está cumprindo com a execução do tratado. O governo não a invertir de oficialmente nombramento de um defensor do povo para o direito de mocha. Está uma recomendação clave da Nação Unida. O governo não a invertir de instalação, edificação de um instituto para o direito de gente, para o direito de mocha, para o direito de gente. Não assim é. Nós também, agora que essa semana, que ela começou a semana passada, com a comissão de CFT, dessa comissão que tem uma central que está vigilar com o governo, seu pressuposto, nesse ordem, rigir, a ameaça um dia mais acaba com um anuésimo. Tanifica, para contestar uma boa pergunta, a mim está forwarda, conforme o conceito neoliberal de governação de um país aqui, para com 25 anos acaba, com a bolsa de corte de carteira de ensinança, com uma vergonha nacional para se atrove, a bolsa de corte de carteira de menesse de social, assunto laboral, bienestar, com uma vergonha com a bolsa de se atrove, yeah? De 25 anos, também corta a carteira de menesse de estabilidade pública, com vergonha que deve ser a troca de deporte e cultura, mesmo coisa. Mas me entende com o que está positivo, mas me entende positivo, realista, sim. Então, significa que a pressão que eu vou poner durante todo o grupo, culta, papia ouve de direitos e muita, direitos e gente, de comunidade aqui, meio ambiente, mestre-me um coletivo de ação para exigir que não está corta de carteira na EI, não está corta. Para sobra, netamente carteira na EI, dor de corte de NAN, aí para nós caminhos está AUE e nós também temos comportação de nós jovens NAN, com NAN está comunicando bem com nós. Então nós precisamos compreender a comunicação EI. Para sobra, atrás de nós, geração, Amicubo Sulombo, uma geração que tem uma certa idade acaba, traz em nosso lombo, está vindo um tsunami social. Ministério de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana está informado que já viernes, hoje, 2 de janeiro de 2018, Serviço para Obra Público está guia e processo para reemplazar automata bio de luz de tráfico na cruzada de Dockweg para automata completamente novo. Ta cambia automat di luz di traffico na cruzada monumento. Riba c'è vierne, 19 di januari, servizio per obra pubblico ta guia e processo per reemplazare automat bio na e cruzada Domenico Don Martina Boulevard Schotgatweg Zuid, conosciuta anche come cruzada monumento. Pues, già vierne, 19 e già sabra 20 di januari, lo notin luz na e cruzada aqui. Den esiman siguiente, esta esiman di 22 di januari, entre 9 ore pa gesonor di mehinta e 2 ore pa 4 di tardi, lo paga e automat pa por finalisa e trabona sita necessario. Obra publico ta pedi tur automobilista pa corre co cautela durante ejecucion di e trabona aki. In a continuación, e pronostico di WER. E WER, ta un presentacion di El Consolador, e unico funeraria camina bo por dera bo ser queri después cu solo baja tambe. Pronóstico de tempo pa corso y vicendario válido de ya viernes meinta 6 horas hora local, 19 de januari 2018. Tempo, cielo ta por general parcialmente nubla y agua por cai ainda durante parte de aue. Después de esaki, un ver século dominaba sobra de esiman aki. Temperatura máxima lo alcanza 31 grados Celsius y temperatura mínimo 25 grados Celsius. Viento lo supla fuera en dirección generalmente oeste y moderada, fuerza 3 T4.
Algo di ráfaga ocasionalmente está basta fuerte. Fuerza 5. Situación general. Principalmente den meinta agua seruta posible agua riba área nan die isla. Con excepción die ola nan más alto den resaque riba la man na nord y flujo de viento modera da sostene un condición de la man bastante tranquil. Condición de la man por lo general modera con altura de ola entre 0.5 y 1.5 meter, cuta comparable con 2 pa 5 pia. E ola nani más alto lota den resaque un poco modesto na costa nan nord. Perspectiva de jasabra meinta, parcialmente nubla y un vez más viento lobira fuerte. El Consolador es único agencia funerario contando un servicio anoche. Ewer, tapato un presentación de El Consolador, es único funeraria camina bo por dera bo cerqueri después que solo baja también. Y así aquí nos presentamos en Noticia Local. Permitinos pasar para un break comercial y ahora nos vemos en Noticia Internacional.